Peru. A população de Campina Grande está em alerta. As fortes chuvas causaram alagamento em vários pontos da cidade. Para abrir o Tribuna Livre de hoje, depois dessa imagem bacana que foi a orla da capital, eu vou trazer o Washington Luiz trazendo informações sobre Campina Grande, onde lamentavelmente um caos tomou conta no dia de ontem. Cadê o Washington Luiz aqui na tela do Tribuna para a gente abrir o nosso programa falando sobre essa situação? Washington, meu amigo, muito bom dia para você. Deus abençoe o seu plantão nesta quinta-feira. Situação em Campina Grande um pouco delicada, muitos moradores registrando vídeos, fazendo de fato aí um momento de desespero, até porque a gente tem a preocupação com o que aconteceu no Rio Grande do Sul e de fato, né, o pessoal ontem registrando aí vários vídeos em diversos pontos de Campina Grande. Washington, bom dia para você. Tribuna Livre. Olha, muito bom dia, Betinho. Bom dia a todos que nos assistem. É verdade, uma noite de terror que viveu ontem moradores de dezenas de bairros lá de Campina Grande. E o que chama mais atenção é que alguns institutos de meteorologia não preveram essas fortes chuvas ontem naquele horário estabelecido lá na cidade de Campina Grande. A prefeitura deixou toda a equipe de infraestrutura e defesa civil em alerta, já que os bairros, em questões de minutos, começaram alagamentos em diversos pontos da cidade de Campina Grande. Foi montada uma verdadeira força-tarefa ontem para poder sanar os centenas e centenas de chamados da Defesa Civil, do Corpo de Bombeiros, lá na cidade de Campina Grande. A Defesa Civil também recebeu diversas informações com relação aos bairros, os transtornos e alagamentos. Por exemplo, meu caro Betinho, na rua Cássio Figueiredo, no bairro também de Botocongó, Centenário, Cruzeiro, Dinamérica, Distrito Industrial, Jardim Borborema, Malvinas, Novo Horizonte, Presidente Médici, Portal Sudoeste, Santa Cruz, Três Irmãs, São José da Mata, também nas ruas ali da cidade, no entorno de Campina Grande, também foram prejudicadas e diversos pontos de alagamento. A Defesa Civil esteve em campo prontamente para poder atender os centenas de chamados lá na cidade de Campina Grande. E mais uma vez, a previsão de chuvas de forma intensa em pontos estratégicos, de forma repentina, em vários estados estão acontecendo essa questão de alagamentos. Aqui na Paraíba, ontem foi Campina Grande, mas alguns estados do Nordeste também já registraram em alguns pontos, em alguns estabelecimentos e bairros, essas chuvas que têm caído. É preocupante, porque o clima hoje, Betinho, está numa situação que é difícil você prever. Uma chuvazinha intensa e de repente termina caindo um que caiu ontem em Campina Grande, que foi chuva fortíssima e alguns transtornos. Ainda está em Campina Grande, a Defesa Civil trabalhando para tentar minimizar a situação lá daqueles moradores. Alguns bairros conjuntos estão ainda com água, muita água ainda, porque a água não escoou, ontem à noite, mas a perspectiva é que durante o dia de hoje a Defesa Civil tenha muito trabalho na cidade de Campina. Com você. Obrigado, Walsh, pelas informações. Isso aí então, pessoal, são imagens de fato preocupantes e as pessoas remetem, obviamente, à situação lamentável do Rio Grande do Sul. Sabendo que o caos no Rio Grande do Sul é muito mais grave, tem uma dimensão muito maior, são pessoas mortas, centenas de desaparecidos. Só que um fim de tarde e o início de noite chovendo já alaga a casa. Já tem imagens aí, inclusive, que a gente vê as ruas inundadas, os carros sem conseguir passar nas ruas, o pessoal trafegando em diversos pontos que não dá para passar a pé, porque cobria até as pessoas de menor estatura, como crianças. Aí a preocupação dos moradores, muita gente teve casa invadida, resgates precisaram ser feitos, inclusive com crianças que estavam dentro de carros, porque o pessoal às vezes quer passar com o carro na rua alagada, o carro acaba parando e aí o pessoal tem que resgatar, um trabalho para resgatar, inclusive crianças. A preocupação com a correnteza. E se chovesse na Paraíba, o tanto que choveu, ou pelo menos metade do que choveu no Rio Grande do Sul, como é que ficaria a situação? Será que a Paraíba hoje, ela suportaria um pouquinho de chuva a mais do que o normal? Eu faço esse questionamento porque
depois do que aconteceu no Rio Grande do Sul, que já é histórico, e é algo que nunca se viu antes, pelo menos na história recente do Brasil, se acontecesse na Paraíba, como é que ia ser a situação dos moradores da capital, do interior, de cidades onde tem, de fato, um fluxo de rios, de cidade que é ribeirinha, que é as margens de rios. E a gente sabe que o alagamento, o volume de água não vai pela pista, não, para as cidades, não. O alagamento vai pelos rios. O volume de água vai subindo, os rios vão subindo, por isso que mais de 100 cidades no Rio Grande do Sul foram afetadas aí com alagamentos, com enchentes. E aqui na Paraíba eu acredito que não seria diferente. Olha só essa imagem aqui, ó. Pode encher a tela. Olha só essa imagem aqui, onde o pessoal deixa a moto de lado, o outro tenta passar com a moto de todo jeito ali, fazendo um sacrifício. A correnteza, de fato, muito forte. Essa imagem aqui também, ó, dentro de um estabelecimento, acredito, estabelecimento comercial, uma lanchonete, ó, tem umas cadeiras aqui. E nesse vídeo aqui, o cara tá dizendo, olha aqui o prejuízo, é só prejuízo. Aqui é um estacionamento, eu acredito. E essa imagem vai mostrar, um pouco mais à frente ali, um carro tentando passar. Eu acho que é um Clio que tenta passar ali, ó. Aí ele ali, ó. É um Corsa. Ele vai no sacrifício e olha onde é que tá batendo a água já. É um Corsa, não. Que carro é esse aí, hein? É um Fiesta do antigo, é? Aquele carro ali tentou passar. Aí esse aí é o resgate da criança? Esse vídeo aí é tirando a criança de dentro do carro. O carro parou e esse foi o resgate da criança, que aconteceu ontem em Campina Grande, após essas fortes chuvas. Daqui a pouco eu vou trazer mais informações, trazer inclusive a previsão do tempo, a previsão do tempo aí na Rainha da Borborema, para o pessoal ficar um pouco mais tranquilo. A gente vai trazer aí o que prevê o IMET, né, o Instituto Nacional de Meteorologia, sobre as chuvas em Campina Grande. Pesa, Gabi!